Aí, ó. Cadê você? E veio! E veio! Caramba! Pequenininha e brava, rapaz! Pequenininha e brava! Pequenininha e brava, é! Bravinha! Ah, não tirei a fisga! Não tira a fisga aqui, ó! Sempre tem que lembrar de tirar esse cara! Sempre tem que tirar a fisga, galera! Sempre tirando a fisga. Ai, ai. Ó. Arregaçou a bichona. Vai pra vida. Mais uma aí no gêmeo pesqueiro. Vai pra vida, vai. Ai, ai.